Então, para iniciar a nossa conversa de hoje, eu convido o nosso colega Carlos Tato Cortizzo, que é assistente de pesquisa aqui do Instituto, e que você já conhece, porque eu já o apresentei formalmente, a ocupar a mesa para dar início aos trabalhos. Dando sequência, eu vou apresentar a professora Fátima. E também, Fátima, por favor, tenha bondade. E aí eu peço para vocês. Ela chegou cedinho aqui. É uma simpatia. Eu vou ver aqui a minha cola, mas eu já sei que é uma expert na área de informação, né? Eu ia falar tecnologia da informação, mas como eu sou um zero à esquerda nessa área, eu não sei se é correto, né? Depois você me corrija, Fátima, por favor. Ok. A professora Fátima tem graduação, bacharelado em ciência da computação pela Unesp, né? Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho. Também outra graduação em tecnologia, em processamento de dados, pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, ou seja, em ciência da computação e em tecnologia de processamento de dados. Duas graduações, né? Mestrado em engenharia elétrica pela USP e doutorado em ciências física computacional pela Universidade de São Paulo. Tudo bem até aí? É? Fera, né? Fera. Mais uma fera. Troco-lhe perdeu, mas depois eu falo para ele. Atualmente é professora associada da Universidade de São Paulo. Tem experiência na área de ciência da computação, com ênfase em realidade virtual. Hoje de manhã eu estava vindo pelo Minhocão e eu estava pensando na musiquinha dos Engenheiros do Havaí, a Info Highway, sabe? E eu fiquei pensando, puxa vida, isso poderia ser uma highway de informação. E vão, enfim, o plano diretor ou você demole o Minhocão ou cria um parque, né? Não tem way, né? E aí pergunta, para onde vão os carros? Enfim, qual é o plano de contingência? Porque eu moro em Perdizes e vim em 10 minutos, porque era cedo, pelo Minhocão, porque não tem farol nem nada, né? Pela doutora Arnaldo, eu levaria no mínimo meia hora. Então, eu fiz um paralelo com a questão da informação, né? Enfim, o que que acontece quando as Info Highway, enfim, tão... Vamos dizer que fosse um outro caso, que tivesse um grande trânsito, né? O Minhocão, um carro parou ali e quebrou, né, e um acidente de moto do outro lado deu, né? Acesso à Zona Leste para, enfim, né? Mas a Info Highway, esse é o meu ponto que talvez a Fátima possa explorar. E finalizando então, como eu falei, é realidade virtual que me chamou a atenção, porque eu estou usando aqui o Minhocão como uma metáfora de uma possível realidade virtual, que seria uma Info Highway, ok? E atua principalmente nos seguintes temas: realidade virtual, processamento de imagens, legal aí a telemedicina, a telesaúde, que nós já comentamos, né? Banco de dados, que aí de ontem usava o termo em inglês, né? Big data, né? E treinamento médico e mamografia. Portanto, uma especialista completa, plurimulti-interpoli-trans. Disciplinar, né, e as outras palavrinhas que vocês quiserem, e nós teremos certamente uma excelente manhã, né? Lembrando que à tarde nós teremos o professor Denis Antoniali, que da Faculdade de Direito aqui da USP, como eu já falei um milhão de vezes, trabalha com a perspectiva anglo-saxã, o que não é muito comum aqui no Brasil, né? E não tem essa de sexta à tarde, sair mais cedo, cansado, não sei o quê, ok? É trabalho. Nós vamos ter um convidado, na sua área também, um grande especialista. Certo, Denis? Valeu. Vamos lá, então. Fátima, prazer tê-la aqui. Muito simpática. Adorei, adorei te conhecer. Então, agora, a Fátima começaria naquela modalidade a sua exposição, né? Depois o debate, e
entre os dois componentes da mesa, com direito a réplica e tréplica, provavelmente café, antes ou depois, dependendo de como rola aqui, e daí a contribuição de vocês, que é a mais importante. Obrigada. Obrigada, Tânia. Pessoal, bom dia, então. Né, queria primeiro começar agradecendo a Tânia, ao Tato, né, a professora Flávia, que não estão aqui, aos coordenadores do evento, pelo convite. É um grande prazer estar aqui. É um grande desafio estar aqui, né, falar um pouquinho, porque a gente tem um público, acho que heterogêneo, daqui a pouco a gente vai se conhecer um pouquinho. E só avisar, né, Tânia, você falou para mim que eu podia até 3 horas da tarde, então eu preparei 350 slides. Tudo bem? Então tá, tranquilo. Então, tudo certo. Sexta-feira, chuvosa, ninguém vai fazer nada, né? Tá tranquilo. Tem um chiquetésimo brunch que nós conseguimos aqui a duras penas, então tem almoço. Aí, enfim, a gente junta aí o que sobrar e fica o lanchinho da tarde, ok? Negócio fechado. É, hospedagem eu não garanto. Mas já aqui no centro é muito comum, enfim, tem muito morador de rua e tal. A gente reparte colchãozinho e etc. Tô brincando, gente. Espero não cansá-los muito. Mas eu queria começar... E apresentando para vocês, na verdade, eu não sou da saúde, né? Eu sou da computação, acho que deu para perceber, né? Pela apresentação da Tânia. Mas eu vou tentar pegar aquilo que a gente vem pesquisando e adequar, né, nesse tema, falando um pouco da privacidade dentro daquilo que a gente vem pesquisando. Então, a gente vai falar um pouquinho de informática e saúde. O que, que é, para nós, informática e saúde? Nós que pesquisamos nessa área, o que, que nós consideramos como informática e saúde? Depois, um pouco mais especificamente sobre saúde eletrônica, né, e health. Tipos de dados em saúde eletrônica, um pouco de ética e privacidade, sistemas de auxílio ao diagnóstico e depois, especificamente, privacidade em CAD. Privacidade é muito amplo, eu não trabalho com registro eletrônico, não trabalho com prontuário eletrônico, só que as minhas principais áreas são com imagens médicas e a gente tem uma série de problemas de segurança e privacidade em imagens médicas. Então, é o foco, mas a gente está aberto aí para as perguntas, se a gente puder responder, tá bom? Se puder passar. Bom, mas antes de mais nada, até para saber um pouco até que ponto a gente se aprofunda, até que ponto detalha mais, eu queria conhecer um pouquinho vocês. Como a gente está em poucos, eu acho que rapidinho dá para a gente falar, se vocês puderem, o nome, a área que trabalha, porque eu queria saber assim, quem é da saúde, quem é de tecnologia, quem é de outra área, pode ser? Tá rapidinho, só para a gente se conhecer um pouco, para a gente saber o foco. Doutor Trócoli de castigo, porque chegou atrasado, vai começar. 2 segundos. Bom, eu tenho a formação básica é medicina, saúde. E fiz saúde pública e trabalho com informação no município de São Paulo. Nós estamos discutindo a implantação do prontuário eletrônico no SIGA, que é o nosso sistema de informações. Então, tem as duas áreas. Bom dia, meu nome é Sandra, eu sou psicóloga e aprimoranda aqui do Instituto de Saúde na área de saúde coletiva. Legal, saúde. Bom dia, meu nome é Maria, sou enfermeira de formação e sou aprimoranda aqui do Instituto. Joia, saúde também. Van Lee, enfermeira, supervisora do Hospital Geral de Guaianazes. Saúde também, joia. Érica, farmacêutica. Joia. Qual que é o seu nome? Érica. Érica. Ex-aluna de pós-graduação do mestrado profissional da primeira turma, com muito orgulho. Joia, Érica. Bom dia, meu nome é Araceli, sou fonoaudióloga e coordenadora do NASF, do município de Sergipe. Fono. Legal. Eliane, enfermeira, aprimoranda de saúde coletiva. Joia. Camila. Já sim. Camila, nutricionista, aprimoranda também saúde coletiva. Joia. Gabriel, psicólogo, aprimorando em saúde coletiva. Joia. Oi, eu sou o Denis, sou psicólogo e sou aprimorando em avaliação de tecnologias em saúde. Bacana. Sou o Nil, trabalho na área de TI. Joia. Meu nome é Daniel, trabalho no Hospital Regional Sul, no SAMI Faturamento. Bom dia, meu nome é Morgana, Direito e Informação, trabalho no CRATOD, no Departamento de Arquivo Médico, SAMI. Bom dia, meu nome é Nice,
Minha formação é administração hospitalar. Também trabalho no Cratod, sou colega da Morgana. E atualmente trabalho na área de nutrição. Joia. Iriana, sou do Hospital Geral de Taipas, diretora do arquivo médico e responsável pela informática. Bom dia, Nende. TI e informação também do Hospital Mandaki. Bom dia, meu nome é Luana, sou formada em análise de sistemas e também trabalho no Hospital do Mandaki. Legal. Bom dia, meu nome é Fábio, formação em administração e trabalho na Secretaria de Saúde de São João da Boa Vista. Bom dia, Jaqueline, sou enfermeira da Educação Permanente, Humanização em Saúde da Prefeitura de São João da Boa Vista. Bom dia, meu nome é Fábio, sou de Botucatu, do CAIS Professor Cantídio e trabalho no Núcleo de Arquivo Médico e Estatística. Sua formação é matemática? Não, assistente social. Ah, tá. Meu nome é Jefferson, sou do Hospital Vila Penteada e sou responsável pelo arquivo médico. Joia. Formação em informática, saúde? Não, sou bacharel em direito. Joia. Bom dia, meu nome é Eliana, sou formada em serviço social, atuo no CAPS infanto-juvenil e num pronto atendimento urgência e emergência. Tá, joia. Bom dia, sou Rúbia, sou enfermeira de formação, trabalho na coordenação da unidade de avaliação e controle do município de São João da Boa Vista. Tá legal. Bom dia, meu nome é Ana Maria, sou enfermeira de formação, sou de Sorocaba. E atualmente trabalho na clínica DST AIDS. Bom dia, é Ivana, sou fisioterapeuta, aprimorando em saúde coletiva. Oi. Obrigada, gente, pelas apresentações. Então, acho que nós temos 4 profissionais da área de TI. Talvez para vocês seja muito básico, tá? Mas estou à disposição, se eu puder aprofundar em alguma coisa. Para o pessoal que é formado em Direito, por favor, me corrijam se eu falar alguma besteira na área de vocês. Não quero invadir a área de vocês. E para o pessoal de Saúde, se tiver alguma coisa que ficou muito no ar, porque seja muito técnico, também pode interromper. Então, vocês fiquem à vontade para interromper, tá bom? Porque, às vezes, a gente acaba falando muita informatiquez, né? E a gente acha que está tudo certo e, às vezes, não está. Bom, vamos começar a falar um pouquinho de informática em saúde. Muitos de vocês têm formações em outras áreas, mas trabalham de alguma forma, né? Tem vários que falaram que trabalham com arquivos, de alguma forma trabalham com alguma coisa com computador ou saúde. Quando eu estou falando de informática em saúde aqui, eu vou falar um pouco de pesquisa, mesmo porque o Instituto de Saúde é um instituto que envolve muita pesquisa. Mas o que a gente entende como pesquisa em informática em saúde? Você puder passar, Tânia, por favor? Bom, na Europa e nos Estados Unidos tem uma série de nomes, então, por exemplo, Medical Informatics, Healthcare Informatics e outros termos. No Brasil, a gente conhece muito por informática médica e informática em saúde, mas tem também outros termos que não são tão usados, do tipo informática biomédica e bioinformática. No Brasil, a gente tem 2 eventos muito interessantes científicos, que é o WIM, Workshop de Informática Médica, que ocorre dentro da Sociedade Brasileira de Computação, então é um fórum dentro do pessoal de computação, pessoal técnico que trabalha com saúde, e a gente tem o Congresso Brasileiro de Informática em Saúde, que é, do meu ponto de vista, pelo menos, é um ponto de vista mais de usuário. A gente tem o pessoal de informática que publica lá, que vai apresentar os seus trabalhos, mas ele é muito um ponto de vista do pessoal de saúde utilizando informática, apesar que tem uma intersecção entre os dois. Tem outros eventos, tipo o Congresso Brasileiro de Engenharia Biomédica, o Congresso Brasileiro de Bioinformática, etc. Mas o que acontece, na verdade, é assim. Na computação, até uns 10 anos atrás, havia um preconceito enorme com quem aplicava pesquisa. Ou seja, você é computólogo, então você está fazendo um sistema para resolver o problema de alguém? Então você não faz computação. E aí, há 10 anos atrás, mais ou menos, não, foi em 2006, a Sociedade Brasileira de Computação parou para discutir quais são os desafios, quais seriam os desafios da computação nos próximos 10 anos no país. E aí apareceu uma palavrinha mágica no meio desses desafios, que era interdisciplinaridade.
E aí as pessoas, os grandões, começaram a aplicar as suas teorias técnicas de computação em saúde, em agricultura, em várias outras áreas. E aí a gente começou a virar a menininha dos olhos. Ou seja, ah, então você usa a computação para resolver o problema de alguém? Agora você é legal. Então aconteceu isso. Então, mas a gente tem uma dificuldade de qualquer forma nessa área, se você puder passar. Que é assim, ó. Qual que é o lado bom da informática em saúde? É que é uma pesquisa inter e multidisciplinar. O que, que a gente entende por inter e multidisciplinar? Multidisciplinar usa conceitos para auxiliar pesquisas em outras áreas, não necessariamente precisa beneficiar a área de origem, e inter, técnicas e metodologias de mais de uma área. Ou seja, eu trabalho com computação, se eu uso meus conceitos só para resolver um problema da saúde, eu sou multidisciplinar. Se eu uso meus conceitos, mas também para desenvolver o lado da computação, eu sou interdisciplinar. Então, esse é o lado bom. Qual é o lado ruim? É uma pesquisa intermultidisciplinar. Gente, quem é do pessoal de informática sabe da dificuldade de conversar com o pessoal de saúde. E quem é da saúde sabe muito das dificuldades de conversar com o pessoal da informática, certo? Porque nós, da informática, adoramos falar em gigabytes, em kbytes, em RAM, em ROM, em Wi-Fi, etc. A gente adora sopro de letrinha. E o pessoal da saúde adora a palavra difícil, entendeu? Síndrome não sei das quantas, toques da vida, eu falo, meu Deus, do que essa pessoa está falando? Eu preciso de uma legenda. Mas não é. Então, uma das dificuldades nossas dos dois lados é baixar a bola para estabelecer um vocabulário em comum para que a gente possa resolver nossos problemas. Bom, o que, que eu quero? Eu sou da computação, eu me propus a trabalhar com saúde. Cara, se você não tiver uma pessoa da saúde do seu lado, você não vai trabalhar com saúde. Você vai fazer só computação. Você é da saúde, você precisa de processos informatizados, você precisa do cara. Então a gente tem que trabalhar junto. E quem se propõe a fazer pesquisa de informática em saúde, tem que se propor a isso. Se não, vai escovar bit. Entendeu? Vai fazer, tem um monte de área da computação que não precisa aplicar em nada. E vice-versa, né? Você é da saúde, mas não tem essa disposição, não tem essa paciência para essa linguagem, para esse trabalho multidisciplinar, então faz uma pesquisa pura na área, que também todo mundo é bem-vindo, existe espaço para todo mundo. Mas a questão nossa aqui é assim, ó, inter e multidisciplinaridade exige boa vontade. Nós não fazemos pesquisas e desenvolvimento. Alguns de vocês acho que não estão envolvidos diretamente com pesquisa, mas estão desenvolvidos com desenvolvimento, uso de produtos de informática ou desenvolvimento de produtos de informática. A gente não faz se a gente não tiver boa vontade para estabelecer uma linguagem comum. Bom, exige paciência? Muita. Exige generosidade? Às vezes você perder para ganhar? Exige, só que gera menos estresse. Se você souber que se ambos os lados tiverem boa vontade, a gente vai chegar num lugar comum, isso exige menos estresse e todo mundo sai feliz. Aí são aquelas parcerias que todo mundo ganha. E aí que fica legal o negócio, tá bom? E tem resultados lindos. Bom, então pra gente, o que seria uma pesquisa válida em informática em saúde? Primeiro, o que é pesquisa? É uma atividade voltada para investigação de problemas teóricos ou práticos usando os processos científicos. O nosso ponto de partida é uma dúvida ou problema e o ponto de chegada é uma solução daquele problema. Tá? Se você puder dar uma passadinha. Para isso, pode passar mais um? Para isso, para sair da dúvida e chegar na resposta, a gente precisa de um método científico. Só que antes de tudo, eu sempre quando eu dou palestra para o pessoal de computação, eu falo assim, você precisa, antes de ter um método, você precisa partir daqui, você precisa ter o problema. Qual é o problema da computação? Não sei se o pessoal técnico da informática, não sei em que parte vocês estão envolvidos. Mas quem trabalha muito com pesquisa em computação, faz muito assim, ó. Puxa, eu vou fazer um jogo para treinar o médico a atender emergência. Ele vai fazer um jogo para treinar um médico a atender emergência. Para quê? Quem foi o médico que te pediu? Eu vou fazer um jogo para ensinar o psicólogo a fazer diagnóstico de toque. Uhum. O que você sabe sobre toque? O que você sabe sobre distúrbios? Quem é que vai te dar os requisitos? Então, muitas vezes, quando a gente trabalha com computação e pesquisa em computação, nós partimos do princípio de que um problema é legal.
Puxa, eu adoro trabalhar com jogo, então eu vou arrumar um problema para resolver. Eu arrumo um problema para resolver e depois eu saio caçando desesperadamente o profissional da saúde que aceita a minha solução de uma coisa que ele não pediu. E aí fica complicado. Então o que a gente tem falado muito é, na computação a gente tem que mudar o paradigma. O problema ele tem que ser real. E resolver problema real é muito mais difícil do que resolver problema que eu acho legal de resolver. Tá? Então, a hora que você vai, você pega o psicólogo, você pega o enfermeiro, você pega o médico, você pega o fisioterapeuta, e ele tem um problema real para você resolver, é muito mais difícil. Tá bom? Bom, e além disso, coisa que nós esquecemos para entrar um pouco no nosso tema, esse método científico, o desenvolvimento de um produto, o desenvolvimento de uma pesquisa, tem que ter a privacidade em todas as suas fases. Por quê? Porque nós estamos, o profissional de saúde sabe disso muito melhor que eu, trabalhando com pessoas, trabalhando com pacientes que não quer sua vida invadida. Tá bom? Bom, pode passar. Então, falando um pouquinho agora, falamos o que, que seria para nós pesquisa em informática e saúde, mas o que, que é e-health? Então, antes da gente começar, o que, que é e-health para vocês, quando a gente fala de saúde eletrônica? Ah, já sabe? Alguém já falou? Newton, quer falar? O que é e-health, Newton? Vamos pegar uma pessoa de informática ou uma pessoa de saúde para ver se a gente tem? Alguém de informática? Pessoal ali da... Peguei vocês, se sentaram juntos. O que é e-health? Nend. E-health é um dos termos em inglês para realmente expressar essa interdisciplinariedade que você comentou, né? Então, é juntar a área de informática e o desenvolvimento dentro da área da saúde. Joia. Alguém de saúde? Queria ver uma definição do pessoal da saúde. Quem poderia? Quem gostaria? A fono, posso Não, gente, um de cada vez, por favor. Todo mundo quer, eu sei, mas a gente não tem muito tempo. Um de cada vez. Ah, tem muitos voluntários, entendeu? Tá todo mundo. Quem foi? Vai lá, Érica. Uso de tecnologias em saúde. Tecnologias de informática em saúde. Gente, que bom. Essas duas definições são casadas e ninguém colocou a palavra internet no meio. Tá? Porque muitas vezes, quando a gente fala, coloca o E no início, e-business, né, em inglês o e, mas o e-business é real, se a pessoa fala assim, ah, qualquer coisa para a internet. E na verdade não. Se puder passar um pouquinho, Tânia, por favor. Bom, pode ir? Mais uma? A tradução literal que a gente usa no Brasil, na verdade a gente usa no Brasil muito mais e-health do que saúde eletrônica, mas a tradução literal seria saúde eletrônica. Pode passar? De acordo com essa instituição, que é a Sociedade de Gerenciamento de Sistemas e Informação e Saúde, né? Healthcare Information Management System Society, é a aplicação de internet e outras tecnologias relacionadas à indústria de saúde para melhorar o acesso, eficiência, eficácia e qualidade dos processos de negócio e processos clínicos utilizados por organizações de saúde, profissionais, pacientes, consumidores em um esforço para melhorar o estado da saúde dos pacientes. Então, essa é uma tradução bem literal, tá, do site dele, se puder passar no próximo. A Organização Mundial de Saúde, ela é também uma tradução literal, tá? É a transferência de recursos de saúde e cuidados da saúde por meios eletrônicos, englobando disponibilização de informação de saúde para profissionais e consumidores por meio da internet e telecomunicações, uso do poder da TI e do comércio eletrônico para melhorar serviços de saúde, por exemplo, educação e treinamento de trabalhadores de saúde, e uso de comércio eletrônico e negócios eletrônicos no gerenciamento de sistemas de saúde. Bom, por que eu achei bom que nenhuma das duas, nem o pessoal de informática, nem o pessoal de saúde, colocou a palavra internet no meio? Porque quando a gente coloca a palavra internet no meio, às vezes a gente fica preocupada só com a segurança e a privacidade relacionada com a internet. E a gente esquece que a gente tem um sistema local. O médico tem um sisteminha local para gravar os prontuários dos seus... Ele comprou lá na prateleira do Walmart, custa baratinho, para gravar o prontuário dos seus pacientes. Aí ele sai da sala e deixa a tela aberta. E aí entra a secretária, ou entra um outro paciente, porque ou ele saiu da sala para fazer alguma coisa, o paciente ficou lá, está todo o registro, todo o histórico do paciente lá.
não usou a internet. Não teve nenhum hacker. Foi uma distração. Tudo para falar o quê? Às vezes, a privacidade está ligada a comportamentos humanos. Entendeu? As nossas formas de agir. E aí que a gente precisa tomar cuidado. E nas coisas mais bobas. Por exemplo, esse exemplo é muito bobo. Eu saí da sala e deixei o programa aberto. E quantas vezes a gente não faz isso nos nossos programas? Ele não precisa ser de saúde. Mas eu saio da minha sala, às vezes, alguém me chamou em algum lugar, tem um aluno meu que eu estou atendendo e aquilo que eu estou fazendo está lá na minha tela. O meu e-mail está na minha tela. Meu e-mail é privado. Né? A pessoa está olhando ali com quem eu estou me comunicando. Então a gente faz isso direto. Só que enquanto a gente está fazendo isso com nossas informações pessoais, eu estou me expondo. É diferente quando eu estou fazendo isso com informações de outra pessoa, principalmente do paciente. Tá bom? Bom, então, passando um pouquinho. Esse artigo de 2001, ele é um pouco antigo, mas eu achei uma citação dele na internet e gostei bastante. Porque ele apresenta, ele faz uma compilação de 51 diferentes definições para e-health. Se você passar um pouco, é muito legal. Depois tem a referência aí, se alguém tiver curiosidade. Tá no... Bom, tá ali, né? Num journal de Medical Image. Docinho, já mandei por e-mail para vocês. Não precisa copiar não, gente. Eu já mandei por e-mail os slides para a Tânia, para o Tato, tá? Então eles passam para vocês. Bom, o que que eles falam? O que que ele fala, ele e os colegas dele falam nesse artigo? Não, na verdade é só ele, tem um outro que são os colegas. É um campo emergente da União da Informática Médica, Saúde Pública e Negócios, referente aos serviços de saúde de informação comunicados através da internet e das tecnologias relacionadas. Então a gente não pode esquecer sempre desse E, tá? No sentido mais amplo, o termo caracteriza não somente o desenvolvimento técnico, como também o estado de espírito, um modo de pensar, uma atitude e um compromisso com a rede, pensamento global, para melhorar o cuidado com a saúde local, regional, mundial e com o uso da tecnologia de informação. O que que eu gostei nessa definição, apesar de ela ser muito parecida com as anteriores? Quando ele fala de tecnologia de informação e comunicação, apesar de não ser tão novo, o que me lembrou são os nossos dispositivos móveis. Acho que todo mundo hoje está nessa era e a gente vive instalando aplicativo para cima e para baixo. Né? O que acontece, às vezes, quando a gente trabalha com dispositivos móveis, é que nós instalamos aplicativos que partem do seguinte princípio. Você está instalando num dispositivo móvel, não precisa de segurança, porque o dispositivo móvel é particular seu. Você quer um exemplo? Alguém usa o Gmail em dispositivo móvel, mas o programa móvel do Gmail? Vocês perceberam que o Gmail não tem logout? O Gmail para o dispositivo móvel não tem logout. Se você quiser utilizar com senha, que ele peça senha, você tem que utilizar pelo navegador, pela web. O Gmail para dispositivo móvel não tem logout. Quando eu tive meu primeiro dispositivo móvel com o Gmail, eu falei assim, como assim não tem logout? Porque parte desse princípio. Está instalado no seu dispositivo, você tem a senha do seu dispositivo. Gente, e se eu não ponho senha no meu dispositivo? E se alguém descobre a senha do dispositivo? Gmail é uma coisa detalhista. Mas imagina que a gente tem um programa que eu marco o histórico dos meus pacientes e todas as terapias que eu passei, eu sou fisioterapeuta. Todos os tratamentos que eu passei para fisioterapeuta, os estágios que eles estão, e o aplicativo não tem senha, alguém pega o meu dispositivo móvel. Tem gente trabalhando com aplicativos para dispositivo móvel hoje. Você precisa tomar cuidado nesse tipo. Não esquecer que é só rede. Às vezes, nos locais, a gente tem esse problema. Fátima, por gentileza, para quem é ignorante em TI como eu, desculpando os experts aí, você traduz Gmail, logout, as diferenças, né? Porque eu particularmente odeio e abomino quem coloca no Face aquele estou em, tarará, né? Que eu imagino que seja uma opção da pessoa lá por, entre aspas, querer que saibam, né? Agora, ontem, a professora Edmara esteve aqui e, aliás, aproveitando o gancho, ela falou justamente da questão do fator humano, que você acabou de falar, da questão do comportamento de quem usa as máquinas. E a Flávia ontem arrematou com uma conversa com o Trócoli, dizendo que se o problema fosse entre máquinas, em tese não haveria problemas. Não, elas não são tão inteligentes assim que é para nós, mas digamos que quando caiu o avião do campus foi fator humano. É sempre fator humano, né? Porque, enfim, o piloto também já morreu e etc. Né? Eu também tenho minhas ressalvas a esse tipo de abordagem. Mas e o meu ponto é, aí
a palestrante de ontem falou assim, porque eu falei que não habilitei. E óbvio, no meu Face, vocês podem olhar, tem um monte de coisa pública lá, quem não é meu amigo ainda, e jamais vai aparecer um mapa com Steve Yen. Porém, ela me disse, inocência, o teu celular tem lá os seus mecanismos que já sabe que... Ontem ela falou até, ele sabe que eu tô aqui porque meu celular tá na minha bolsa. Ela tava aí, ela falou, aliás, eu não tô aqui, eu tô lá. Ok? Então, você traduz logout... Então, vou começar pelo Gmail. O Gmail é um dos programas que tem sido mais utilizado para a gente mandar e-mail hoje, mensagens eletrônicas, né? Por quê? Porque a Google é muito esperta. Porque a Google disponibiliza espaço para gente maior que quase todos os servidores. Ela deixa você usar a conta dela com outro e-mail seu. Então, eu uso o Gmail, mas quem recebe as minhas contas recebe com o e-mail da USP. Mas a minha plataforma, meus e-mails, estão tudo na USP. Tá? Que é essa questão do logout? Para eu acessar o meu Gmail, eu preciso dar o login, eu preciso digitar uma senha para entrar. E para sair, eu tenho que apertar o botãozinho de logout para sair, porque aí ele desconecta. Isso. E na próxima vez que eu for entrar, eu preciso pedir a senha de novo. Só que a gente esquece o botãozinho, o logout. A gente esquece de apertar, a gente simplesmente fecha a máquina lá. Na próxima vez que alguém entrar no navegador digital Gmail, ele vai entrar na sua conta de novo. Não, você precisa apertar o logout, porque aí ele fecha a sua conta. A próxima vez que você for entrar de novo, aí você precisa digitar a senha. Aí você tem um pouco mais de segurança. A gente nunca tem 100% de segurança que tem segurança, né? Um pouco mais de segurança. Qual é o problema do Gmail para o dispositivo móvel? Ele não tem logout. Você não sai da sua conta. Você só fica aberto. Portanto, qualquer um que tiver acesso ao seu dispositivo móvel, a senha do seu dispositivo móvel, tem acesso a todos os programas lá. Exatamente. Isso. Você pega seu filho, se ele tem a senha, o código secreto seu, ele acessa seu Gmail, porque seu Gmail vai ficar permanentemente aberto. Exato. Não, ele precisa da senha do seu celular, porque você tem aquele código de acesso ao celular. Né? Mas se você tem um celular, um dispositivo móvel sem senha, que tem muita gente também não põe senha para facilitar, vou ficar digitando o código toda vez, é meu, tá comigo mesmo, só que você perde no metrô, é roubado, aí todo mundo sabe seus dados, entendeu? Por favor. Num curso de especialização lá, de auditoria, e para os alunos eu abri uma conta no Gmail, para que nós fizéssemos um meio EAD, né? Já que lá eles não estavam disponibilizando o Moodle. Aí eu entro no Gmail num PC da sala. E para minha surpresa abriu porque o e-mail a pessoa anterior não deu logout. Então, parece eu bobo, gente. Eu deveria ter mandado um e-mail para ela, dizendo. Mas, o pessoal assim, de informática deve ter... Para ela, dela. Estava completamente aberto. Ela não fechou o Gmail. Para o pessoal de informática, isso parece muito bobo. Mas não é, gente. Muita gente faz isso. Pode falar. A Nancy. Nandy. Então, é interessante isso que você colocou em relação ao parecer meio bobo, mas, por exemplo, em relação a um problema comum em relação a logout, então um médico entrou no sistema e deixou a senha dele lá, acontece, por exemplo, e aí um outro acessa a prescrição ou modifica uma prescrição, que é uma coisa muito grave. Então aí entra a TI, né? Porque você tem que realmente solucionar. Aquilo é um problema efetivo de pesquisa. Vocês estão vendo como é um problema de comportamento? Né? Ninguém está falando de rede, nem teve hacker nenhum tentando pegar nada. Você deixou. É como se você chegasse pro ladrão e falasse, tô aqui minha bolsa. Entendeu? Exatamente. Né? Aí aberta para facilitar a sua vida, né? Você não precisa abrir o zíper, né? É. Tá aqui. Então é isso que a gente faz. Então a gente está com um problema grave de comportamento. Bom, esse autor, se você puder continuar um pouquinho. Pra gente. Então a gente viu que. Não precisa necessariamente ter rede envolvida. Por que eu estou batendo nesse ponto de rede? Porque muitas vezes a gente relaciona os problemas de segurança à rede. Aí eu não posso comprar cartão de crédito pela internet. Por quê? Porque é inseguro. Eu não acesso internet bank, qualquer um que seja, porque é inseguro. Então a gente não faz isso. Aí a gente deixa o nosso e-mail aberto e por acaso eu tenho o hábito de mandar um e-mail para mim mesmo com todas as minhas senhas. E com o meu número de cartão de crédito para facilitar a vida de alguém. Alguém manda número de cartão de crédito por e-mail?
Então, gente, tá vendo? É questão... Não, comprando internet, eles têm obrigação de ser seguro. Porque a responsabilidade é do site seguro. Quem está vendendo pela internet tem a obrigação de dar segurança. Se acontecer alguma coisa por causa de compra de internet, eles têm que te ressarcir. Isso já aconteceu comigo, inclusive. Tem que ser seguro. Professor Ivan da Unifesp, vocês lembram, óbvio, né? E eu tô comendo porque eu sou diabética de 3 em 3, senão eu tenho chilique, mais do que eu já tenho quando eu como de 3 em 3. Bom, é pra rir, viu? É uma piadinha. Professor Ivan falou de um tal certificação HORN, H-O-N, né? E é aí que eu vou chegar no ponto. Compra segura. Quando eu vou comprar na internet, e tem gente que não compra pela internet, realmente não tem cartão de crédito, não tem internet no celular, achando que com isso está seguro. Mas quando eu compro pela internet, vejo tal site segura, verde, se não me engano, tenho boa memória para cores, péssima memória para letras, mas enfim, site seguro, eu fico relativamente feliz. Ah, não, Trócoli, foi praga tua. Eu fico... Eu vou ter hipoglicemia de qualquer forma. Vai faltar um pedaço. Comer e falar não dá certo. Assoviar e chupar cana é minha especialidade, cara. Bom, voltando. Quando eu vejo o selinho compre seguro, é assim? O site seguro. Pague seguro, né? Que eles adoram. Mas enfim, eu digo, putz, manda ver, né? Bom, ok, até aí tudo bem. Aí o meu filho do meio, aliás, a minha filha mais velha faz medicina, terceiro ano na Unifesp, portanto, qualquer brincadeira ou crítica em relação a médicos, não se preocupe. Mas o meu filho do meio, que faz engenharia civil, é muito ele é um tipo, o jeito dele, ele é um tipo magrelo. E aí teve uma época que ele resolveu que queria ser bombado e etc, e começou com aquelas compras de coisas pela internet, etc. Para simplificar, fez lá uma comprinha que, não sei, vinha de fora, porque era mais barato, tarará, tarará. Uma vez o aeroporto pegou lá, enfim, só de imposto e tarará, deu o dobro, mas não importa. E aí, mãe, o cartão tá ok. Tá bom. Pô, mas vi tudo isso, né? Sei lá, 600 conto. Só me divide, porque a proteína tá ok. Tá bom. Foi lá uns 4 meses. Depois desse tempo, vem uma outra... Nê, escuta aqui, deu problema, porque como é que de novo? Ah não, mãe, eu comprei de novo. Mas peraí, eu não te emprestei o meu cartão de novo. O que que rola? Bom, não sei explicar, né? Pelo que eu entendo, eles memorizaram tudo. Ou ele, ou sei lá. Não, mas ele não é inocente dessa forma de, por exemplo, a menos que ele tenha pego e gravado no Word, o que eu duvido muito. Pelo que eu entendi, ele não fez nada. Mas a hora que ele... Não sei. A hora que ela... Segundo o que ele me explicou. Ele acessou lá, deu todas as opções, ele comprou e pronto. Mas isso é só uma historinha também, como a dos prontuários. Qual é o meu ponto? O que o professor Ivan falou do tal selo HORN? É um selo, né? Que depois você pode retomar para só a gente refrescar o que, que é. Que simplesmente o pessoal pirateia a imagem, taca no site, e aí você vai pôr a mãozinha lá em cima do HORN? É H-O-N. E a mãozinha não clica e não entra. Por quê? Porque é falso. Pergunta, o tal compre site seguro e etc, idem e bidem ou não? Tânia, minha resposta sempre para segurança é assim, não existe site 100% seguro, nunca. Por quê? Porque sempre vai ter alguém tentando burlar aquilo. Então, hoje, o PagSeguro, esses sites de venda, eles usam a tecnologia e garantem. Qual é a garantia que você tem? Se acontecer alguma coisa, eles te ressarcem. Mas quem te garante isso é a sua operadora de cartão de crédito. Por quê? Porque se eles não fizerem isso, você para de usar cartão de crédito, eles param de ganhar. Só por isso, não é porque eles são legais, tá? Eu acho difícil, mas é muito possível que o site que vendeu armazenou os dados dele. Isso é normal. Pode. Pode, ou se pode. Pode. Gente, pode. Mas é aquela história. Você não compra pela internet, você vai no posto de gasolina e tem seu cartão clonado. Ou seja, gente,
Segurança, segurança, não existe. Não existe site, não existe método informatizado 100% seguro. Tá? A gente sempre parte desse princípio. Assim como a gente parte do princípio em computação, que não existe programa 100% sem erros. Com aquilo que eu testei, ele funciona bem. Mas eu não sei, a gente não consegue praticamente nunca, num programa complexo, cobrir todas as situações. Tá? Por isso que às vezes dá uns pau no imposto de renda, por exemplo. Bom, vamos continuar. Então, para a gente, é qualquer processo informatizado no campo da saúde, envolvendo ou não rede de computadores, envolvendo ou não internet. Qualquer coisa informatizada, para a gente está entendendo como saúde eletrônica, tá? Para a gente chegar na privacidade. Bom, o que seria qualquer processo? Então, pode passar. A gente tem como centro o nosso amigo computador. Pode passar. Todo mundo fornece informação para esse computador, tá? A enfermeira que atende a cliente, o paciente, o médico que atende o paciente, o psicólogo, o fisioterapeuta, o nutricionista, todo mundo pode fornecer informações, tá? E pode passar. E do outro lado, a gente tem o profissional da saúde, que fica maluco com tanta informação. E nem sempre esse profissional da saúde lembra de dar logout no sistema, entendeu? Então, a nossa fala, no intuito de chamar a atenção, tanto de informática como de saúde, porque o pessoal de informática criar mecanismos de privacidade. Coisa boba, coisas que bancos de dados fazem automaticamente. Por exemplo, você saiu sem dar logout, aquele sistema ele é muito confidencial, você dá um jeito de fechar a conta do cara, de ele nunca deixar ele recuperar a sessão anterior. Ficou 10 segundos inativo, não sei quanto tempo inativo, você fecha a tela. Então, isso são coisas que nós de informática podemos fazer automaticamente. E o pessoal de saúde pode exigir isso do pessoal de informática e também prestar atenção nos comportamentos. Bom, vamos passar? Bom, então voltando para o nosso contexto. A gente está falando de qualquer processo informatizado. Pode passar, Tânia? A gente vai entrar agora em tipos de dados. Se eu estou falando em qualquer processo informatizado, o que entra nesse sistema? E o que sai desse sistema? Tá? Então, a gente vai falar um pouquinho agora dos tipos de dados que a gente trabalha. O que pode entrar num sistema informatizado para a área de saúde? Que tipos de dados? Vamos lá. Aberto para a plateia. Médicos, fisioterapeutas, nutricionistas, psicólogos. Na área de vocês, que tipo de informação entra? Vocês passam para o computador? Tem uma gama variada de dados, mas basicamente a gente pode ter anamnese, né, o exame físico, resultados dos exames laboratoriais, a conduta que a gente vai dar para aquele caso, uma recomendação, por exemplo, se o atendimento é multiprofissional, envolve vários profissionais, eu tenho lá um campo que eu vou definir o que eu vou fazer e eu posso até deixar uma recomendação de segmento, alguma outra questão, tudo isso pode ser um dado que pode estar informatizado. Qual que é o seu nome? Francis. A Francis falou uma coisa muito interessante, ela falou assim que tem uma série de dados, ela começou com a anamnese. Anamnese é que tipo de dado pra gente? É texto, é som, é imagem? Em geral é texto, em geral a gente digita. Apesar de que hoje tem muitos sistemas informatizados que o profissional fala e ele grava o som. Tá? Mas é mais como um texto. O que mais você falou? Conduta. Resultados de exames laboratoriais. Que tipo de exames são? Que tipo de dados, desculpe? Oi? Pode ser texto, pode ser imagem. O que mais? Além de texto e imagem, que tipo de dado mais podem ser entrados nos nossos sistemas? Cadastro de paciente, pode ter texto, pode ter número. Tem mais alguma coisa além de texto e imagem? Será que a gente entra som? Tem algum exame que envolve som que vocês fazem? Exame de voz. Tá aí a fonoaudióloga que não deixa de mentir. Mesmo na área de medicina, alguns exames envolvem o som, a audição. Bom, legal. E que tipo de dado que sai? O que vocês recebem de volta dos sistemas informatizados? Recebe texto? Recebe. Tá? Recebe imagem? Recebe. Recebe som? Recebe filme? Às vezes o exame médico é um filme, né? Uma série de imagens, incluindo inclusive sons. Né? Você pega, por exemplo, um eco, né? Ecocardiograma. Envolve imagem em movimento e som, tudo junto. Bom, por que a gente está falando disso? Passa um pouquinho.
Porque a gente pode, então, ter texto, pode passar, Tânia. Imagem. Imagem 3D, que na verdade também são imagens, mas um pouquinho diferentes. Som, pode passar. E mais uma infinidade de tipos de dados. A gente pode ter sinais elétricos que se convertem em sinais de computador e são armazenados, que vêm dos elétrons. A gente pode ter gesto. Posso ter um Kinect filmando alguém? Hoje está sendo muito comum na área de fisioterapia você utilizar jogos para ver o movimento, para fazer com que para avaliar tanto o paciente, o movimento do paciente, quanto para permitir a terapia do paciente com jogos. E aí você põe sensores de movimento, tipo Kinect, que estão ficando baratos, e esses movimentos entram. A gravação dessas trajetórias que o paciente faz entram também, tá? É. Bom, então a gente tem uma série de dados. Pode falar, Silmara. Meu nome é Silmara e existe o CELAB, né, o Centro de Laboratórios de Enfermagem, e lá, inclusive, cria-se instrumentos de informática para ensinar alunos à distância em treinamentos da injeção e outras técnicas de enfermagem. Mas o que eu queria dizer, eu fiquei muito preocupada, porque eu aprendi a fechar o sistema quando eu fui fazer um curso de EndNote Web. Que é lá, você faz toda uma busca bibliográfica e se você deixar aberto, alguém pode vir e deletar tudo. Aí eu fiquei muito preocupada e é uma preocupação que a gente não tem. Gente, não parece bobo? Ela veio aqui para falar pra gente dar logout, fechar o sistema? Não basta só fechar no xizinho lá do Windows? Não, não basta. Você não fechou o sistema. Ficou aberto e alguém pode acessar. Tá? É difícil alguém acessar? Difícil não é. É que, na maioria das vezes, eu, pelo menos, convivo com pessoas do bem, né? Então, eu nunca tive alguém que se aproveitou da minha distração. Mas eu posso ter muito bem um aluno mal intencionado que eu deixo o sistema aberto e ele vai lá mudar a nota de outro. A olhada que tá. Exato. Então, a gente precisa tomar cuidado, né? Pode passar. Bom, e aí, quais são nossas preocupações? Como que tudo isso é armazenado? Onde tudo isso é armazenado? Quem transmite? De onde transmite? Quem recebe? De onde recebe? Então, de novo, quando eu falo de transmissão e recepção, eu estou envolvendo rede. Mas a parte inicial, onde e como é armazenado, não necessariamente tem uma rede. Né? Vai desde o meu celular até o sistema servidor que eu tenho na empresa, que eu tenho no hospital e que armazena tudo. Tá bom? Pode passar. Bom, qual é esse processo, então? A gente pega todos aqueles dados, todo aquele tipo de dados, o que, que vai acontecer na computação? Isso vira tudo numerinho. Tá? O pessoal de informática aí me desculpe a analogia, né? Eu sei que isso é bem básico, mas vira tudo 0 e 1. Para o computador, não existe João Antônio da Silva, não existe a imagem do coração do João Antônio, isso não existe para o computador. Ele só entende números. Tá? Na verdade, não são nem números, né? São impulsos ou magnéticos ou elétricos que vai falar que é 0 ou 1. Mas isso não importa, essa tecnicidade não importa. A partir do momento que tudo isso se transformou em código computacional, pode passar, tá? Isso vai ser armazenado num lugar que nós supomos que esteja seguro. Tá? Supomos que esteja seguro. Então, para quem é de informática, é obrigação pensar nessa segurança para garantir a privacidade. Para quem é de saúde, é obrigação tentar um pouquinho entender com o pessoal da informática qual é o nível de segurança que o sistema está me oferecendo.